Largada da categoria Júnior com Cidade de Santo Cristo, Horizontina, Severim, Santo Ângelo, São Martinho e Criciúma vem pra pista, vem pra fazer bonito categoria Júnior, vem pra cá com a gente na finaleira da Copa Iucuma 2018 de Velocross, na placa de 15 já no alto, virando pra 5 vai descer o gate, segura, quero ver, vem comigo Júnior Isso aí! Boa largada da categoria Júnior, Felipe Rodrigues de Severim 62. Bota o rosto na curva do arco de chegada, vem pra cá. Fechando a categoria Júnior nosso parceiro Felipe Rodrigues de Severim, Delson de Horizontina. Fechando todas 290 que vem aqui para fechar ainda, fechar